Desce o pezinho. Desce o pezinho pra nós. Isso. Beleza. Agora, sobe na moto, sobe o pezinho agora. Subiu o pezinho, beleza. Dá o primeiro giro na chave. Não, essa mão não pode. Você tem que ser da direita. Evita fazer os errados. Agora é a última aula, a gente vai fazer o certo agora. É a mão da direita para girar a chave,